brinde, é. Isso aí foi mais barato. Isso aí foi mais barato. Mano, uma galinha lá em casa, é. Mais de 50 pessoas. Coisa babando. Não, amanhã o senhor tá aqui? Se não chover. Se não chover. Tá. Boa tarde, tudo bem? A partir das 18. Obrigada. Pois é, os dois aqui, tá, sim, bom? Morlou a falta de portão da depois da senhora ali. Vou ficar aqui perto, tá? Tá vendo? Melhor que o balão, né?
coloquei num dos mercadinhos pra vender nós. Do país. É? Pelo que ele é bem barato. Sim. Vendo mesmo preço. A turma gosta que é diferente? É. Sai um pouco, né, do. É. Quer que tire o meu pé daqui? Mas não vale ver, hein? Tá. Ai. Mas foi? Você vai sentar? Você vai levar um pouquinho, tá? Amor? Amor, eu acho que é mais 30 dezembro. Obrigada. Prometo que eu não vou ver ainda. Ha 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 ha!